Chegamos ao fim de mais uma cobertura da PBR Unleashed the Beast aqui nos Estados Unidos. Nós estamos no Madison Square Garden em Nova York. Aqui a arena já está sendo desmontada, mas é claro que a gente traz esse vídeo aqui para vocês com um resumo de como foi esse terceiro dia de evento aqui no Madison Square Garden. Vitória aí do Austin Richardson, ele que ficou ali nos minutos finais contando os pontos para ver se valia a pena pegar o re-ride ou não. Decisão muito sábia dele. Fez aí uma pontuação maior, ele que ficou 1.25 à frente do Dalton Castle. Austin Richardson fez mais de 258 pontos, venceu aqui. A gente vai dar uma olhadinha agora nesse resumo da PBR aqui no terceiro dia no Madison Square Garden. E como vocês sabem, aqui no Madison Square Garden tem a rodada normal e o Championship Round aqui nessa noite de domingo, que é, aliás, nessa tarde de domingo, que é o final do evento. Falando da rodada normal, dessa terceira rodada aqui, dois brasileiros fizeram as maiores notas. O Felipe Furlan foi uma delas e a gente vai dar uma olhadinha na montaria dele agora. Melhor nota dessa terceira rodada aqui foi do Júlio César Marques, né? Um brasileiro, fez aí bonito 86,50 e é a montaria dele que a gente vê aqui na sequência. You make a little noise for the teenager. What a clutch bull ride, man. What a cool kid he is. Como vocês sabem, no Championship Round, os 12 melhores cowboys têm direito a escolher os touros e aí vai pela ordem da pontuação. Quem tem mais pontuação tem direito a escolher primeiro. Quando chegou na vez do Burdo Campbell, ele escolheu o Manhattan, que é o touro número 1 da atualidade. E vocês não têm noção do que foi esse Madison Square Garden aqui. Todo mundo aplaudiu, porque foi uma decisão assim muito audaciosa do Burdo. E que não foi bom para o Burdo, porque ele não conseguiu completar os 8 segundos, mas o touro conseguiu 47,75, uma pontuação altíssima, e é o desempenho do Manhattan que a gente vê na sequência. E a maior nota aqui desse domingo foi no Championship Round do nosso querido Cássio Dias. Fez 90,50. Ele que teve direito a uma re-ride aqui durante o Championship Round. Fez bonito, fez uma nota excelente. E é essa montaria que a gente vai ter o prazer de ver agora. E agora você vai ver a montaria aí do campeão desse final de semana aqui no Madison Square Garden, Austin Richardson. Ele que deu uma entrevista pra gente aqui no finalzinho, vai conferir a entrevista também. Você vai ver que ele falou um pouquinho desse desempenho dele aqui, da importância dos fãs aqui no Madison Square Garden, a importância dos fãs que eles estão aqui aplaudindo, né, os cowboys. Então isso é muito importante pra autoestima deles também. E é claro, passou aí a número 1 do mundo, então a gente vai dar uma olhadinha agora na vitória do campeão.
Lembrando para vocês que a gente traz muitas informações e imagens exclusivas da PBR Unleashed the Beast aqui nos Estados Unidos. Se você ainda não se inscreveu aqui no nosso canal do YouTube, se inscreva, ative o sininho que toda vez que a gente colocar um vídeo novo, você vai ser notificado. Também temos o nosso Instagram, cowboys_by_mabel. O nosso TikTok, que eu quase não falo dele, mas a gente também tem, que é igualzinho do Instagram. A gente espera vocês lá. Tem muito mais novidade. A gente tem muitas imagens exclusivas que a gente ainda não postou, vai postar para vocês. Então, esperem que vai ter muito conteúdo ainda essa semana para vocês aqui da PBR no Madison Square Garden em Nova York. Hey, it's an honor to say you are now the number one bull rider in the world. Ladies and gentlemen, your champion of the Monster Energy Park off of the card and the number one bull rider in the world, Austin Richardson. So first of all, congratulations, and I know this is just being a few minutes ago, but how is the taste to be the number one in the world? It's amazing. It's a dream come true for sure. I've worked my entire career for this moment right here, being in the number one spot and coming to win this major here in New York City. It's amazing, and this boosts my confidence for the rest of the year for sure. And we know, like, you have, like, to calculate the points, and you did very wisdom challenge here, because you have, like, a few minutes to decide if you go in another bull, if it was enough. And we know, like, a lot of cowboys want to get another bull, but you calculate the math, you know they're number one, you know where the important. It's easy in your mind, you have to calculate this. How was it? I knew I already had three scores, and that would put me in at least top three. The other two bull riders, if they would have rode their bull, no matter what, they would have took first place. So I just knew it was kind of a business decision just to keep my score and finish top three. And then it just kind of worked out how it was supposed to, and I just couldn't be more blessed for it. And we know here, like, all the audience is a lot of people and helps you, and then they cheering you up. What you did different this year to be on top and to be the best? The fans behind us, it's an amazing, just that. They don't know how much they help us with roaring and stuff like that. It boosts us up a little bit and gives us that fire inside of us, because we know if we make a good ride, they're going to be right there behind us. But this year I've stayed in focus a lot more, and just keeping it simple and just worrying about the bulls and the bull riding and just not getting distracted. And just for finishing here, we know, like, half of our audience is in Brazil. So do you know any Brazilian word? I know a bunch of Brazilians, Guilherme Marchi, Adriano Moraes. Man, I looked up to those guys when I was a kid. And but any words in Portuguese? Obrigado. Obrigado. Okay, thank you so much, and congratulations again. Thank you. The buckle. Thank you.